E aí, turma, de onde na área? Vamos derrotar aqui mais uma Valquíria, tá? Vou deixar vocês aí com o vídeo da luta, mas deixem um like aí se estão gostando aí do conteúdo aí do God of War. Comentário também, compartilhe o vídeo e não esqueça de se inscrever no canal caso ainda não seja inscrito. Para acompanhar os próximos vídeos, vamos lá, pessoal, heróis. Toma cuidado!
Vocês me libertaram. Quem fez isso com você? Eu só me lembro de dor e da minha rainha. Ela me prendeu aqui? Mas por quê? Ah, Sigan. Devo deixá-los agora. Devo encontrá-la. Devo me lembrar. Sim, na última vez ela estava diferente, mudada. Não só por ter assumido uma forma física, estava mais volátil. Eu tentei conversar sobre isso, mas ela só apareceu para dizer adeus. Não pensei que... Sinto muito, Mimir. Vamos achar ela. Acho que ela não quer ser encontrada, mas não entendo por que faria isso. Não faz o menor sentido. E se ela for a responsável? Aí vamos ter que detê-la. As Valquírias devem ser libertadas e nós somos os únicos capazes disso. Nós? Quem você acha que vai cuidar da retaguarda? É isso aí, pessoal, finalizando aqui mais uma Valkyrie. Se você assistiu até aqui, deixa aí seu like, você está ajudando o canal. Compartilhe, se ainda não é inscrito, se inscreve para estar apoiando o canal. Muito obrigado por ter assistido. É nóis, pessoal. Falou!